Como acabar com um fofoqueiro. Tava na fila do banco, escutei um: cuidado, Regina. Não sou Regina, não conheço Regina, mas falou cuidado, já fico alerta. Olhei pra trás, tava uma mulher desesperada no telefone que só falava isso aqui: cuidado, Regina, cuidado. E eu doido pra saber o que houve com a vida de Regina. Mas ela só repetia: cuidado, Regina, cuidado. Teve uma hora que ela falou assim: Regina, vou te falar porque que você tem que ter cuidado. Eu vou te falar, Regina, porque você tem que ter cuidado. Abri até um sorriso, pensei: finalmente vou descobrir o que houve com Regina. E ela continuou: vou te falar, cuidado, Regina, cuidado. E voltava a repetir o cuidado, Regina. Eu tava com vontade de segurar ela pelos braços e falar assim: senhora, tenha foco, fala o que houve com a Regina. Acabou que o banco chamou a minha senha, eu pensei assim: desgraça, não vou pegar o desfecho de Regina. Quase que eu virei pro segurança e falei assim: meu irmão, se tu pegar o final da história da Regina ali, tu me conta. Paguei as contas correndo, Regina, que tava em perigo, não saía da minha cabeça. Voltei pra tentar pegar o final da história ordinária, não tava nem mais lá, tinha ido embora. E essa mulher acabou comigo porque essa história faz 5 anos. E ontem eu botei a cabeça no travesseiro pra dormir e pensei assim: meu irmão, como é que tá a Regina?